meus amores, eu sou a Laline, vocês estão no meu canal. Hoje eu vim misturar essas slimes que eu já fiz. Só que nessa daqui, como ela é a maior, eu vou pegar só um pouco, uma parte, pra ficar no mesmo tamanho que essa. E eu vou misturar e vou tentar fazer aquela de unicórnio. E já se inscreva no canal, ative o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo que eu postar. E já vai deixando o seu like. Gente, e eu esqueci de falar para vocês. Feliz Dia das Crianças, para as crianças que são inscritas no meu canal. Que é isso. Aí agora eu vou misturar as slimes. Primeiro, tem essa branca. Ela tá mais pequena. Só que como eu vou esticar ela, tanto que ela tá pequenininha. Como eu vou esticar ela, ela vai ficar maior. Ui, meu Deus. Agora, roxa. Eu vou pegar uma parte bem boa. Só mais um pouco. Tá bom. Pronto. E essa daqui eu tenho que pôr tudo, produção? Então eu vou pôr toda essa. Que tá do mesmo tamanho. E essas são as cores. São 4 cores. Roxa, azul, laranja e branca. Agora vamos preparar. Faz assim, ó. Primeiro eu vou colocar. Aí, rola. Não, na verdade, vamos fazer assim. Como é 4, eu vou separar. Vou fazer assim. Vou deixar a branca no meio. Claro que 2 vai ficar de um lado. A branca no meio e essa do outro. Entendeu? Então, primeiro é essa. Primeiro é essa. Outra é a roxa. Calma aí. Tô tentando fazer, gente. Eu nunca fiz, tá? Oh, meu Deus. Oxe, já grudou tudo aqui. Não. Grudou tudo, mas... Ignora. Se tiver azul, não ignora. Tem que encostar. A branca. Você viu que a branca tá bem fininha assim? Que ela é pequena, então. E eu vou juntar as pontas. E aqui. Tem que fazer ela no médio. E tá mais. Agora junta as pontas. Gente, isso agora... Não é isso, tá, gente? Agora. Mas eu tenho que... Assim. Assim. Vem. Nossa, gente, que lindo! Esse branco no meio, olha. Olha que lindo. Ficou maravilhoso, eu amei. Ficou parecendo um unicórnio. Olha que lindo. Agora eu acho que eu vou ter que misturar, né? Ai, que dozinha. Olha que lindo. Olha isso. Lindo. Ó, vamos esticar pra ver. Será que cor que fica? Nossa, lá embaixo tá lindo. Tá fazendo muito pop. Olha
picado dela. Tá ficando roxa, gente. Não, agora... Nossa, agora ficou unicórnio mesmo. Olha isso. Linda, né? Agora... Vamos mexer. Pra misturar, pra ver que cor... Vai ficar. Se vocês foram notarem, olha... Tá bem brilhante. E tá com... ainda tá colorido. Agora, gente, vou tentar fazer uma bolha com essa isopor. Assim. Voilá! Uma bolha. Tá fazendo bastante bubble pops, tá, gente? Não sei se aí na câmera tá dando pra ver se ela tá roxa, que ela ficou um violeta, assim, sabe? Por causa da slime roxa, né? Aí ficou... Olha, bolha! Muito bonitinha. Gente, e aí, gente, vocês gostaram do vídeo da slime também? Eu achei que ela ficou muito bonita na hora que eu fiz a flor, né? Que eu mexi. Eu achei muito bonito na hora que ela ficou desse jeito. Só colorida, né? Não misturada. Eu achei muito bonito. E aí, vocês gostaram? Se gostaram, comentem aqui embaixo no vídeo. Vai que o YouTube deixa abertos os comentários, porque agora o YouTube não tá abrindo alguns vídeos no YouTube. Então, se tiver aberto, vocês comentam lá. Ai, gente, falei errado. Eles não tá abrindo alguns comentários no YouTube. Aí, se o meu tiver aberto, aí vocês comentam. E esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo que eu postar. Tchau, até o próximo vídeo.